Natal é uma data alegre. Vamos animar isso. Um, dois, três. A cama mais cara do mundo é a do hospital. Por isso, deita na tua cama barata, limpa e gostosa. E agradeça a Deus pela sua saúde. A vida é um sopro, é um momento, e a gente só leva daqui o amor que deu e recebeu, a alegria, o carinho, o bem e mais nada. O amor não é o que falam pra você, é o que fazem por você. Lembre-se, tudo na vida é temporário. Logo a fase vai passar e tudo dará certo. Deus já está agindo. Comece o dia orando. A oração é a saúde da alma e do corpo. Quem começa uma batalha orando, termina a guerra agradecendo. Minha meta é ser feliz, não perfeito. Seu valor não diminui só para alguém. Seu valor não diminui só porque alguém vê o quanto você vale. O caráter de uma pessoa é revelado não apenas pelas suas ações, mas também pela consistência de suas escolhas e valores ao longo do tempo. Ho, ho, ho.